Fala galerinha do Desaprendendo, sejam bem-vindos novamente e hoje estamos no quadro Palavra da Feira. Bom, galerinha, a palavra que eu trago hoje é a palavra obstáculo. Obstáculo vem do latim obstaculum, que significa estorvo, empecilho, algo que impede. É formado pelo ob, que significa à frente, mais stare, que significa estar, ficar. O obstáculo seria ficar na frente. E um exemplo de frase é: Ah, essa é a casa nova, então. Amiga, que bom que você chegou. Ai, não repara a bagunça, não. Entra aí que eu tô arrumando a mudança ainda. Como assim não repara a bagunça? Tanto de obstáculo na minha frente, se eu não ando pra observar, eu tropeço. A dona da piada agora, né? Do meu cuboso. Pega esses livros aqui e me ajuda. Bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no nosso canal e compartilhe com seus amigos. Para mais informações sobre a palavra, o link está aqui na descrição. E para mais sugestões de palavra, é só colocar aqui nos comentários. Um beijo e até a próxima. Tchau!